Por aqui as máquinas trabalham a todo vapor. Estamos em São Paulo, em uma fábrica de artigos de passamanaria. São cordões, franjas e pingentes de tecido que dão aquele toque especial em roupas, acessórios e peças decorativas, como almofadas e cortinas. A Elaine trabalha com passamanaria há 25 anos. Há 3 decidiu empreender, abriu esta empresa com a ajuda do filho e da nora. Esse produto já é milenar, a passamanaria é milenar. Antigamente usavam cortinas, abajur, e hoje está voltado para o lado da moda mesmo, roupas femininas. Mas já foi voltado para o lado da decoração também. Apesar de boa parte do produto ser feito em máquinas, o acabamento é super artesanal. Os próprios sócios colocam a mão na massa na hora de finalizar os acessórios. Mesmo as máquinas fazendo esse produto, o final dela cai para o lado artesanal, que é o corte, né? Ele acaba caindo no lado artesanal. Então, a maioria dos produtos são bem artesanais mesmo. Em 3 anos de existência, a empresa já se tornou uma referência no desenvolvimento de pingentes, cordões e franjas feitos de maneira artesanal e exclusiva para cada cliente. E para isso é necessária muita experiência no segmento. Poucos profissionais brasileiros sabem operar essas máquinas. O Jailton, que trabalha há 30 anos na indústria têxtil, é um deles. Ele entende de tudo por aqui. Praticamente um pouco de tudo, né? Mas principalmente a parte de desenho e a parte mecânica, né? E um pouco de tudo, né? Ajudo os colegas, né? Dou uma orientação no que eu posso. A empresa tem clientes em todo o Brasil. Eles compram os itens feitos aqui, aplicam nos próprios produtos e revendem para grandes marcas. Quando pergunto sobre a coragem para empreender, a Elaine afirma que assumir riscos é fundamental para se obter sucesso. Você tem que arriscar muito mesmo. E lógico, né? Atender bem, ter um preço bom, porque é assim que você ganha a clientela, né? E os clientes são os principais, né? Fora, primeiro nossos funcionários, porque eles têm que ter muita dedicação também para fazer um produto tão delicado.